Mamma mia! Eu, famoso Super Mario Bros.exe, Super Mario.exe, estou aqui no meu mundo, quer dizer, no meu mundo não, no mundo do aqui de Mario. Hoje eu vou mostrar que hoje eu vou matar, eu sou o Super Mario.exe. E eu sou inimigo, e eu vim aqui destruir esse mundo, porque eu quero que esse mundo seja do Mario.exe. Aqui ó, esse Mario aqui ó, esse Mario tá passando do Mario. Eu odeio o Mario aqui ó, o chapéuzinho dele aí ó. Tá se achando aí, eu não escrito Super Mario, vou destruir esse negócio, hein. Ó, aí ó, aí ó. Mamma mia, Super Mario, hahaha. Aqui ó, bata no bloco. Aqui a casa do Toad. Casa do Toad, né, hahaha. Vou acabar com o Mario. É isso que eu vou fazer. Vou acabar com o Mario. Só que o problema é que eu tenho que achar um Mario, né? Boa, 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 boa. Já. Ah, entrei no canal. Boa. É aqui, ali. Ali está a casa do Mario e do Luigi. Foi eu que disse esse negócio aqui. Tá aqui a casa do Mario e Luigi. Nossa, que tô com pena desse, porque a casa deles foi destruída. Ah, acho que eu vou. Eu não tô nem aí, a casa deles foi destruída, mas. Eu posso aqui fazer uma coisa mais. Boa, hahaha. Boa, hahaha. Agora sim. Agora eu vou bater lá na porta. Deixa eu não bater na porta. Alô, tem alguém aí? Alguém aí? Ei, quem é você? Sai daqui, Mario. Eu sou Mario.exe. E eu vou atacar você, seu Luigi. Não, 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 não me mata. Toma, toma. Não, Mario, me ajuda. Aqui, agora eu vou matar o Mario. Será que tá aquela panzona do Mario? Onde será que tá aquela panzona do Mario? Onde será que tá aquela panzona do Mario? Cadê aquela panzona do Mario, hein? Já sei onde deve estar. Está no quadro dele. Ei, quem é você? Mamma mia. Eu sou Mario.exe. E vou acabar com você, Mario. Não duvido muito. Você nunca vai acabar comigo, porque eu sou mais forte do que você. Você que pensa, seu panzona do Mario. Ai, tô vendo aqui agora que você vai ver. Toma. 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 Ai. Agora você vai ver. Toma. Ai. Você não tá me matando, não. Ai. Toma. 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 Ai. Toma. Agora você vai tomar. Toma. Ai. Não. Não, você me atacou. Você matou meu irmão Luigi. Mas eu consigo fazer ele reviver. Obrigado, Mario, por me reviver. Agora vamos jogar esse Mario. Toma, Mario. Ai. Ah, vocês conseguiram ganhar. Mas eu voltarei. Ha, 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 ha. Fim do episódio.